Fala galera, aqui é o Yuri Hachi trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu não vou estar mostrando nenhum tênis, hoje eu vou estar mostrando a coleção dos tênis. Então deixa o joinha aí e um forte abraço aí pra todo mundo, Paraná, Bahia e Pará, que assiste também o meu canal, São Paulo aqui mesmo. E vamos lá pro vídeo. Aqui ó, a nossa coleção dos tênis Old School dos 80. Uma é M2000, Tiger, Converse, Maioral, Bamba, Warrior, Fila, Adidas, Melissa. E o vídeo vai estar curto, galera, mas deixa aí seu like, se inscreva no canal. O vídeo vai estar curto, mas eu vou trazer muito mais, tá bom, galera? E curte aí os tênis aí, MVP e muito mais. E falou, galera, essa é a coleção Yuri Hachi. On the floor, get down. Oh yeah, get down on the floor, get down.